Pessoal, hoje elas ganharam o polvo reversível. Olha, a Lívia escolheu essa cor. E aqui é rosa. Gente, eu já tinha um verde e azul, só que era grande. Então eu peguei esse pequenininho também, que é cinza e branco. O branco ele tá com raiva. E ele tá raivoso por quê? Não tem nenhum joguinho pra você jogar? E se ele ganhar um joguinho de Pop-It, será que ele fica feliz? Daí ele fica. Então vamos ver, vamos ver. Gente, isso aqui chegou hoje aqui em casa. A gente comprou lá na loja Brinque Loja Mix e chegou bem direitinho aqui, pessoal. É um joguinho de Pop-It. Vamos jogar? Vamos. Gente, como é que é, gente? Tem um furo. Ó, abre juntinho. Tipo, ele quase que é um Pop-It gigante assim. É quase um Pop-It gigante. Ó, vem cá. Dá do tudo, gente. O que é isso? O chaveiro? Ah, veio um chaveiro de brinde. Não. Gente, essa loja é muito confiável, muito boa. E tem várias cores, hein? Tem tons pastéis. Entrem lá na loja que vai estar no link aqui no bloco de informação sobre Ai, vocês cheirinho de verem coisa nova. As Vamos ver como é, gente. Meu Deus, é muito bom. Mãe, toca. Mãe, mãe. É muito bom. Gente, é muito bom. Ah, esse aqui é o placar, eu acho, ó. É o placar. Esse é o placar, por Onde exemplo. Onde vai jogar o dado? Não, placar, por exemplo, Lara e Lívia. Lara ganhou a primeira rodada, baixa aqui. Entendeu? Os pontos, eu acho. Deve ser, né? É. Aí é três jogadas. Gente, eu amei. Acho que esse lado é o certo. É o certo. Pedra, papel, tesoura. Ganhei. Vou começar. Seis. Nossa. Minha vez. Boa sorte. Seis. Não. Dois. Joga. Ah, não é. É aqui que se joga, né? Gente, eu tirei seis de novo. Três. Minha vez. Gente, eu amei apertar. Três. A metade de seis. Cinco. Quase que foi seis. Quatro. Dois. Ai, gente. Cinco. Cinco. Gente, a Lara tirou um. Três. Aqui é tudo feito de Pop-It, né? Aqui é Pop-It. Aqui é Pop-It. Quatro. Ai, gente, para mim é muito gostoso. Dois. Metade de quatro que eu acabei de tirar. Ai, gente, tô muito três. Seis. Sim. E assim?
Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ah, não. Minha vez. Tira o dadinho. Parece um pula-pula aqui. É verdade. E, gente, hoje a gente foi num pula-pula. Eu vou deixar as imagens passando aqui que eu gravei. Seis! Três. Seis. Ai, não! Falta uma fileirinha. Tem que tirar seis, hein, Lívia? Eu quero tirar seis em todos. Agora. Seis! Oh, eu pedi tirar. Tirar seis em tudo agora. Ih, acho que ela vai ganhar. Falta duas fileiras. Falta quatro agora. Gente, vale aquela regra. Se faltar dois pra Lara e ela tirar três, ela passa a vez. Será? Vale a regra? Vale. Eu quero tirar seis, mas eu sei que eu vou tirar três. Quatro. Pelo menos é um maior, né? Do que três. E também do que um. Dois. O fofinho da Lívia pra dar sorte. Três. Cinco. Aí três avanços, né, gente? Três. Ah, não. Tira. Dois! Ganhei. Um pontinho pra mim. Gente, essa rodada fica pra o próximo vídeo. Tchau!